Beispiele Hoje eu quero hinterlassen. meditar Und com os irmãos heute möchte ich mit euch dentro desses nachdenken exemplos in diese que ein este paar grande homem Beispiele, nos dass deixou. diese große Mann für uns gelassen hat. Quero falar hoje da vida de Abraão, Ich möchte ein bisschen über Cujo Abrahams nome Leben sprechen. ao qual lemos é Abrão. Jetzt heißt er hier Abraham. E já quero deixar um adendo, uma observação, Eine Aufmerksamkeit hier. que no decorrer da minha mensagem eu Während possa ich predige, mencionar o nome Abraão ich e werde não o nome Abrão. oft sprechen Sei que und isso não nicht é novo Abraham. Das ist nicht neu. para nós. Das ist nicht neu für uns. Ambos sabemos que Wir wissen, Abraão teve o seu nome trocado Abraham hatte seinen Namen verändert pelo próprio Deus. durch Gott. Deus ele muda o nome de Abrão para Abraão. Gott hatte den Namen Abraham zu Abraham. O nome Gewechselt. Abrão, na origem hebraica, Abraham in Hebräisch, soa como um antepassado famoso. klingt wie eine Eltern, die Já sehr bekannt war. Abraão Und Abraham soa como pai de Klingt multidões. wie Vater der großen Nationen. Dentro Viele desses Nationen. versículos que lemos, que In está diesen dentro do Versen, die wir capítulo gelesen haben, de número 12, in Kapitel 12, nós vemos aqui a chamada de Deus wir sehen na hier vida de der Abraão. Berufung Gottes in das Leben Abraham. E a chamada de Deus é: Und die Berufung sai Gottes da tua terra, ist, da geht tua weg parentela, von deinem e vai Land, para a von terra deiner Familie. que te mostrarei. Und ich werde dir das E farei Land de ti zeigen. uma grande nação. Und ich werde von dir eine große Abençoarei os Nation que te machen. abençoares. Ich werde segnen, Amaldiçoarei os werde que dich te segnen amaldiçoarem. und verfluchen, der E em dich ti serão verfluchen. benditas Und todas an dich as famílias da terra. werden alle Familien der Erde Dentro gesegnet. desta chamada Und de Abraão, diese Berufung von Abraham, ao qual Deus, próprio Gott, Deus, o chamou. der einzige Gott ihn berufen Eu quero hat. destacar 4 observações. Ich möchte in vier Sachen euch Essas aufmerksam 4 machen. observações, a primeira é: Das erste ist, Deus manda que ele deixe a sua terra. sagt zu ihm, sollte seine Familie verlassen. A segunda, Deus manda que ele deixe a sua Und parentela. das zweite, sagt zu ihm, sollte seine Familie verlassen. A terceira, Deus manda ele deixar a casa dos seus pais. Und drittens, sollte das Haus seiner Eltern verlassen. A quarta, Deus diz que enviaria ele Und vierte sagte, ich werde dich e mostraria a ele uma nova terra. und zeigen ein neues Land. Dentro dessas 4 observações eu me Diese deparo vier com algo. Punkte. Porque Deus manda primeiro Abraão sair da terra Warum Gott sagt zu Abraham, sollte aus seinem Land e weggehen não da casa dos pais. und nicht von seinem Elternhaus. Porque a terra de Ur dos Caldeus Weil das Land Era uma terra von idólatra. Chaldea, das war e o ein nosso Land Deus von vier é um Deus Götzen, santo Götzendienst. que não compactua com esse tipo de idolatria. Und unser Gott ist ein heiliger Gott Logo, und er hatte Pakte mit anderen Deus Göttern. sempre irá nos tirar Und Gott wird uns immer de ambientes que rausholen incomodam a Deus. von Orten, wo Gott nicht gefällt. Deus arranca Abraão Und der Herr nimmt Abraham da terra de Ur dos Caldeus, vom vom porque é uma Chaldeus, terra idólatra. weil da ist es eine Götzenland. Dentro desta chamada de Abraão, Und in diese Beruf von Abraham pelo menos 4 coisas requer esta chamada. vier Sachen sind verlangt. A primeira é Das erste ist a obediência a Deus. Gehorsam A sein zu segunda é Gott. Und a das zweite, separação de Abraão die Trennung von com a Abraham sua família. mit seiner Familie. Exige fé. Das braucht Glauben. A dafür. terceira é Und drittes, a confiança em Deus. die Vertrauen auf Gott. E a quarta é Und viertes, a dependência de Deus. abhängig sein von E diz a Gott. palavra de Deus que Abraão partiu. Und das Wort Gottes erzählt, dass Tomou sua Abraham, esposa, cujo ist nome gegangen. era Sarai, hatte seine Frau, die Sarai tomou o hieß. seu rebanho, Hatte seine Herde, suas ovelhas, seus seine gados e todos Schafe os seus und bens alles, seine Tiere und alles, was ihm gehörte. e partiu. Und ist gegangen. Porém, nesta bagagem, Aber in Abraham, dieser Verpackung, ele in coloca dieser um Reise, acréscimo, Abraham machte noch a was qual dazu. o Deus não permitiu, ou melhor, não orientou que levasse. Etwas, das Gott ihm nicht befohlen hat. Nesta bagagem de Abraão, Und in diese Bagage, ele leva juntamente com ele o seu sobrinho Ló.
sein Neffe Lot. E a primeira aplicação que eu quero deixar Und was ich euch sagen de introdução möchte, na nossa mensagem, von der Anfänger dieser Botschaft, que a desobediência a Deus dass wenn wir ungehorsam faz sind com zu que a Gott, minha e a sua dass intimidade e und deine sensibilidades, und experiências com Deus Sensibilität und Erfahrung mit diminua. Gott kleiner Guarde wird. essa palavra que logo você vai Behalte entender. dieses Wort. E diz a Bíblia que Abraão Und die partiu, Bibel sagt, dass saindo Abraham de Arã ist vom Padan Aram em weggegangen sentido à terra de Canaã. in Richtung Kanaan. Quando Abraão passa pela terra de Canaã, Und als Abraham durch e Kanaan Siquém até os carvalhos de Moré, und sie ging bis der a Moria, Bíblia diz que os cananeus viviam die naquela terra. Bibel sagt, dass der Deus aparece. Kanaaniter haben da gelebt. A Abraão e diz: Und er kommt zu Abraham und a sagt, tua semente deine Senne, eu darei a esta terra. ich werde dieses Land geben. E o que Abraão fez? Und was hat Abraham Ali gemacht? Abraão edificou um altar. Und da hat Abraham ein Altar aufgebaut zu den Herrn. Abraão estava dizendo: Und Abraham hatte o gesagt, Deus que me fez a promessa der Herr, der Gott, der mir die Lá em Arã, Verheißung gegeben hat in Padan na Aram, casa dos meus in pais, das Haus meiner Eltern, é Deus que cumpre promessas. ist ein Gott, der Mas para Deus Verheißung cumprir a promessa, bringt. Und bevor das eu preciso estar com a promessa. empfangen wird, ich brauche Então, para diese mim estar com Verheißung. Deus da promessa, Wenn ich mit dem Gott der Verheißung bin, eu edifico um altar. ich kann einen Altar für ihn aufbauen. E Abraão continua sua peregrinação. Und Abraham geht weiter in Quando seine ele Reise. passa pelas bordas de Betel, Und als er in der Nähe von Bethel war, uma distância de mais ou menos 350 quilômetros, ungefähr 350 Kilometer, ele arma a sua tenda der baute seine Zelt, para descansar. um sich auszuruhen. Mas assim como Abraão arma a sua tenda para repouso do seu corpo, So wie Abraham diese Zelt aufgebaut hat, damit Abraão er também sich zur levanta Ruhe um kommen altar para a konnte. glorificação do nome dele. Aber er tut auch ein Altar, Porque um den Abraão Namen Gottes entendeu zu erheben. Weil Abraham hatte Que o verstanden, Deus que fez a promessa, dass der Gott diese Verheißung gegeben ele hat, precisa manter er sollte das auch behalten. esse Deus da promessa por Diese perto. Gott, der Gott der Verheißungen. Abraão está dizendo que Und Abraham sagte, eu não preciso apenas receber a promessa, ich brauche nicht nur diese Verheißung eu empfangen. preciso manter em mim Ich soll O Deus que me fez a der Gott der Verheißung an mir haben. Só que a Bíblia diz que naquela terra agora a fome se alastra. Und die Bibel sagt, dass in dieser Zeit dieses Land lag Local de lag mantimento vom Hunger. Só se encontra no Egito. E o que o Abraão faz? Und was tut Desce Abraham? para o Egito. Er geht nach Ägypten Toma sua esposa wegen Sara. Essen. Er hatte seine Frau genommen. Quando ele chega no Egito, ele toma uma decisão. In Ägypten angekommen sind, Parafraseando, er entscheidet sich. ele chega para sua esposa Sara Er sagt zu seiner Frau Sarai e diz: meu amor, und sagt, meine Liebste, você é muito linda. du bist so wunderschön. Certamente, quando o rei egípcio Und mit Sicherheit, wenn der Te vê, König von Ägypten, der ele König me von matará. Ägypten dich sieht, er würde mich umbringen tomará você como und er esposa. würde dich dann nehmen als Ehefrau. Então vamos fazer o seguinte: Dann machen wir das. quando chegarmos lá, Wenn wir angekommen sind, fala que você é minha irmã. sag einfach, Só assim. dass du meine Schwester bist. Conseguirei benefícios aos olhos do soberano. So kann ich geholfen werden von E dieser a Bíblia diz que allmächtigen quando König. Abraão chega, Und die Bibel sagt, dass der Abraham angekommen ist. de fato ele é bem tratado. Und tatsächlich ist er gut Quando o rei behandelt vê a worden. sua esposa Aber der Sarai, König hatte Sarai angeschaut o rei o toma und der König hatte sie e o genommen leva para a sua casa, und para o seu hatte palácio. sich in seinen Palast mitgenommen. Só que o Deus que fez a promessa a Arão, Aber der Abraham, Gott, die Abraham diese Verheißung gegeben hat, ele fez uma promessa dizendo: abençoarei os que te er abençoarem sagt, ich werde segnen, der dich segnet. e amaldiçoarei os que te Und amaldiçoarem. verfluchen derjenige, der dich verflucht. Era Deus dizendo: eu estou cuidando de Und ti. Gott wollte sagen, ich passe Eu estou auf cuidando euch da auf. promessa que coloquei sobre a tua Ich vida. passe auf die Verheißung, die ich auf dein Leben O que gegeben Deus habe. faz? Was Deus tut envia Gott? praga
der Herr no Egito e no palácio do rei. zu Ägypten und auch in den Palast des Königs. Agora o rei fica desesperado, começa a consultar Und der König ist jetzt, hatte sehr seus Sorgen astrólogos, gemacht und hatte seus deuses, seine Götter dann gefragt de onde sobreveio essas pragas sobre und nós. fragte, woher kommt diese Plage über uns? E aí os deuses, os Und astrólogos, diese Astrologen und die chegam à Götter, conclusão que é o Deus dos hebreus. dann haben die zu Wort gekommen, die Erkennung, das ist der Gott É Deus von dizendo, Hebräer. Abraão, Sagt, a Abraham, promessa diese sobre a tua Verheißung vida, über dein ela continue de Leben pé. Eu Eu estou guardando a tua vida. Eu estou guardando a tua casa. Ich pass auf dich und dein Haus, Para que a promessa possa se cumprir. damit meine Verheißung in Wirklichkeit Faraó devolve Sarai para Abraão. Und Pharao gibt dann Sarai wieder zurück Expulsa zu Abraão do Abraham Egito. und sagt, Abraham sollte wieder weg vom Abraão Ägypten. retorna de volta a Betel. Und dann geht Abraham wieder nach E Bethel. entre Betel e Ai, Und zwischen Bethel und onde Ai, Abraão tinha levantado um altar ao Senhor, wo Abraham ein Altar aufgebaut hatte zu den Herrn. ali Abraão novamente Und da noch einmal Abraham, invoca o nome do Senhor. er ruft zu den Herrn. No capítulo 13, a Bíblia diz Und que im Kapitel 13 Abraão ele possui muitos bens. sagt, dass Ele Abraham possui hatte muitos viele gados. Reichtum, der hatte viele Vieh, Só que viele Ló, o seu Herde. sobrinho, Aber também Lot, possuía. seine Neffe, hat auch viele Reichtum. E a Bíblia diz que a terra já não suportava Und die Bibel sagt, dass das Land Abraão e Ló juntos. hatte nicht mehr gepasst. E houve uma grande contenda Alles, was Abraham und Lot entre os besitzen pastores haben. de Abraão Und die e os pastores Hirten de von Ló. Abraham und Lot, die haben sich in Streit Então o que o Abraão fez? Und dann, was sagte Abraham? Abraão chama o seu sobrinho Ló Rufte Lot e diz: Ló, a terra não cabe mais nós und dois. sagt, ja, dieses Land passt nicht für uns beide. Escolhe tu. Dann kannst du Pra onde tu queres entscheiden, ir? wo möchtest du hin? Se você for para a direita, Wenn du nach rechts eu vou para a gehst, esquerda. ich gehe nach links. Se tu for para a Und esquerda, wenn du nach links gehst, eu vou para a gehe direita. ich nach rechts. E a Bíblia diz Und die Bibel sagt, que Ló dass Lot, decidiu hatte sich seguir as entschieden, campinas do Jordão in die em direção a Sodoma. grüne Fläche No capítulo 14, und im Kapitel nós 14, temos uma guerra da ist ein Krieg de 4 reis zwischen 4 contra Königen 5 reis. gegen 5 E dentro Könige. desse capítulo, Und in diesem Kapitel, desta guerra, desta die von dieser peleja Kämpfe desses reis, zwischen diesen Königen, a Bíblia diz que Ló é levado cativo. die Bibel sagt, dass Lot in Gefangenschaft genommen wurde. Quando Ló é levado cativo, Und als Lot dann festgenommen wurde, servo vai até Abraão dann kommt ein Diener von ihnen und geht zu Abraham. e diz a Abraão que o seu sobrinho agora foi levado cativo. Abraham, dein Neffe ist jetzt in Gefangenschaft. Abraão reúne seus 318 homens Und Abraham holte seine 318 18 Männer zusammen reúne os seus homens e vai resgatar Ló. und die gehen Lot Dentro zu deste befreien. capítulo a gente vê Abraão resgatando Ló Und in diesem Kapitel sehen wir, wie Abraham seine Neffe befreit. Und de Abraão com Melquisedeque, die Treffer von Abraham und que é o rei de Salém, Melchizedek, ao der qual König von a Salem, Bíblia nos diz wo die Bibel que Abraham sagt, dass Abraham entregou o seu dízimo a Melquisedeque. hatte seine Zehnte zu Melchizedek gegeben. Só que no capítulo de número 15, Aber in Kapitel 15, Deus vai aparecer a Abraão em visão. Gott zeigt sich in Visionen zu Porém, Abraham. no capítulo de número 12, a saída de Abraão de Arã, Aber in Kapitel 12, die Geschichte, Até als o capítulo de número Padan Aram 15, gegangen ist, bis Kapitel 15, Deus não apareceu a Abraão em visão. Gott hatte nicht zu Abraham in Visionen erschienen. Deus só vai aparecer em visão para Abraão Der zeige sich zu no capítulo de Abraham número 15. in Kapitel 15. Porque quando Deus faz uma promessa Weil, wenn Gott eine Verheißung gibt na vida de Abraão, in das Leben Abraham, ele deixou uma ordem. hatte aber einen Befehl A ordem de gegeben. Deus é: sai da tua terra,
war, geht da von tua deiner parentela e Familie da casa dos teus pais. und von das Haus deiner Eltern. Só que Abraão levou Ló consigo. Aber Abraham hatte Lot mit sich genommen. Abraão desobedece uma ordenança de Deus. Und Abraham, gehorchte nicht, was Gott gesagt E hat. meus irmãos, Ló, ele é um Und tipo Lot de pessoa ist ein Mensch, que ele não tem altar. der hatte kein Altar. Porque toda vez que Abraão parou Weil jedes Mal, dass Abraham em sua gestoppt peregrinação, hat, durch seine ele Reise, edificou um altar. wo eine Pause gemacht hat, Mas em hat momento ein nenhum Altar gebaut você vê Ló für Gott. edificando o altar. Aber Lot, der terrível baut coisa é, kein Altar für Gott. Quando andamos com pessoas Das passiert, wenn wir laufen mit que não Menschen, carregam altares. die keine Altar Quando andamos com bauen. pessoas Und manchmal wir que não sind têm einig intimidade com mit Deus. jemandem, die Quando keine andamos com Einigkeit pessoas hatte mit Gott. Wenn wir gehen que mit ofusca a Menschen, nossa comunhão com Deus. die einfach verblendet unsere Gemeinschaft mit Gott. Porque Abraão é homem de altar. Weil Abraham ist ein Mann vom Altar. Ló é homem apenas de tendas. Und Lot ist ein Mann nur vom Zelten. E por que Deus só apareceu a Abraão em visão no capítulo de número 15? Und warum Gott hatte sich offenbart nur zu Abraham in Kapitel 15? Porque o nome Lot em hebraico, Weil das Name Lot in Hebräisch o significado é véu. bedeutet eine Schleier. Lot é em hebraico, Lot em Lot. português. In Hebraico und Portugiesisch. Em hebraico significa véu. In Hebräisch bedeutet eine Schleier. Desde a saída de Abraão Seit até desvincular de Ló, Abraham gegangen ist, bis sich von Lot Deus não getrennt aparece hat, uma vez em visão hat para Abraão. Gott zu Abraham nicht mehr gezeigt. Mas quando ele se separa, se desvincula, Als sich von Lot sich o getrennt seu hat, relacionamento com Ló, dann que era o véu diese Beziehung zu Lot war wie der que Schleier, impedia die hatte de ter verhindert visões com o Visionen Deus da promessa. von Gott der Verheißung zu bekommen. Deus só aparece em visão para Abraão Gott erscheint sich in Vision zu após Abraham, ele se separar de Ló. nur nachdem von Lot sich getrennt hat. Porque Ló era o véu Weil Lot war que diese Schleier, impedia der hatte verhindert, Abraão de ter visões dass com Deus. Abraham Gott sehen konnte. E eu quero aplicar algo para a minha vida e para a sua Und vida. ich möchte was für mein Leben und auch für euer Se tiver que Leben, romper algo wenn wir in unserem Leben na minha e na sua irgendwas vida, zerbricht rompe sollte, até com quem pertence à sua família. tut das, Abre parênteses. Não estou dizendo ich sage nicht, que é para você se desvincular da sua dass du parentela. solltest von deiner Familie trennen, Que é para você parar de falar com seu irmão. dass du nicht mehr mit deinem Bruder Que é para sprichst. você parar de falar com sua irmã. Oder dass du nicht mehr mit deiner Schwester Não é redest. Das ist Feche nicht. parênteses. Ich mache die Klammer wieder zu. Mas se a tua parentela Aber wenn deine Verwandten, não estiver de acordo com a vontade soberana de Deus, wenn die nicht in der gleichen Rompe com ela. denken wie Gott, dann trennt sich. porque Deus só vai aparecer Trennt a Abraão em visão Weil Gott zeigt sich in Visionen zu Abraham, quando ele rompe o relacionamento com seu sobrinho als Ló. mit Lot, sein Neffe, diese Beziehung E quando olhamos gestoppt hat. lá no deserto, Und in die Wüste, quando Moisés está no Monte Horebe, wo Moses in Horeb monte Berge war, de Deus, der Berg Gottes, durante 40 dias Moisés está descendo de lá. nach 40 Tagen kommt Moses Moisés von da desce com as runter tábuas da lei, und kommt nach unten os 10 mandamentos. mit der 10 Gebote Gottes. Só que quando Moisés desce do monte, Aber als Moses von diesem Berg runtergekommen ist, os 12 irmãos, Brüder, as 12 tribos, die 12 Stämme, estão embaixo no pé do monte. die sind unter in der Füße des E aí você me Berges. pergunta, Und dann fragst du ele mich, estava orando? haben die gebetet? Ele estava jejuando? Die haben gefastet? Já sei, estava intercedendo por Moisés. Okay, dann haben die für Moses Coisa nenhuma. Fürbete gemacht. Aber nein. Convenceram o Arão, que era o sacerdote, Wir haben Aaron, a derreter os seus pingentes de Hohepriester, ouro überzeugt, seine e Gold construíram um bezerro de ouro. zu sammeln und eine Kuh mit Gold zu bauen. Moisés, quando vê aquilo,
Als Mose das gesehen hatte. Moisés se ira, Und Mose, der war wütend. quebra as tábuas dos Der 10 hatte mandamentos. diese 10 Gebote einfach kaputt E o gemacht. grito de Moisés é: Und der Schrei Quem Moses está ist, conosco? wer ist mit uns? Ninguém se levantou. Keiner hatte sich Mas a aufgestanden. tribo de Levi Aber der Stamm arrancou a Levi, espada e diz: Eu estou contigo, der hatte Moisés. den Schwert genommen und gesagt, Mose, wir Se sind tiver mit que dir. romper Wenn wir was laços trennen sollen, familiares familiäre Temos que romper. zusammen para manter a sein, presença wenn de das Deus. gebrochen werden Romper. sollte, dann tun wir auch das. Só que quando olhamos para o Novo Testamento, Aber wenn wir in das Neue Testament sehen, nós encontramos também um véu. wir sehen auch eine Schleier. E esse véu, Und diese ele ficava em Schleier, Jerusalém, das war in Jerusalem, no cenáculo do templo. in das Ort der Heilige No des Santíssimo. Tempels, in der Allerheilige, No tabernáculo do Senhor. in diese Tabernakel Gottes. Dentro do tabernáculo do Senhor Und da drinnen, existia o Santíssimo das war der heilige Ort e o Santo dos Santos. und der Allerheilige. O Santíssimo, Und der Allerheilige Ort, sacerdotes e levitas poderia estar. der Hohepriester und die Leviten Já no Santo durften dos da Santos, sein. Aber in der Allerheilige, é onde tinha a Arca da Aliança. da war der Bau Gottes. E a Arca da Aliança do Senhor Und diese alguém pode me ajudar, a Arca da Aliança. A Arca da Das Aliança Gebote Gottes war und der carregava a presença Stab de Deus. ja, und wo der Manna war, ne, in diese A separação, Truhe. a separação que fazia entre o Santíssimo Und was getrennt hatte, das Ort des Heiliges e o Santo dos und der Santos Allerheilige, era um véu. das war ein Schleier. Só que dentro, para atravessar este véu, Aber da durchzugehen, apenas sacerdote poderia entrar. nur der Hohepriester konnte da rein. De acordo com o Mishnah, uma das principais obras do judaísmo, Es gibt ein Werk der Judaismus, é a principal forma escrita, oral da Torá. das ist der Art von geschriebener Tora. Vai dizer que às 15 horas, Da steht geschrieben, dass da 15 os Uhr sacerdotes iriam oferecer o sacrifício no templo. der Hohepriester sollte die Opfergabe darstellen im Tempel. Se era às 3 horas da tarde, isso Das significa waren 15 Uhr. Das bedeutet, que os sacerdotes estavam no templo. dass der Hohepriester in der Allerheilige war. Só que há 2000 anos atrás, Aber vor 2000 Jahren her, um cordeiro está entrando em Jerusalém. ein Lamm geht in Jerusalem. Esse cordeiro não vai para o templo. Und dieses Lamm geht nicht in den Tempel. Esse cordeiro não é o cordeiro Das ist nicht apenas das para Lamm, redimir os seus pecados. nicht nur das Lamm von deiner cordeiro Sünde que está zu waschen. entrando. Dieses Lamm, der reingeht, Ele é um cordeiro santo. das ist eine heilige Lamm. Ele é um cordeiro perfeito. Es ist eine perfekte Lamm. Ele é um cordeiro que vai ser pregado em um madeiro. Ein Lamm, er würde dann Ele é um cordeiro que vai ter as suas mãos ein furadas. Kreuz gehängt und würde seine Hände durchgebohrt Ele vai ter os seus pés perfurados. und seine Füße durchbohrt. Ele vai receber uma coroa de espinho. Wird eine Krone von Dorn bekommen. Auf Ele seinem recebeu Kopf. flagelos em seu corpo. Und hatte viele Wunder gekriegt in seiner Leib. Ele não era apenas um sacrifício. War nicht nur ein Opfer. Ele era o sacrifício perfeito e War puro. das perfekte Opfergabe. Ele era o sacrifício vicário. War der wahre Opfer. E este sacrifício, Und dieses Opfer este cordeiro, und dieses Lamm na cruz do Calvário, und das Kreuz. ele menciona 7 frases. Sagte 7 Sätze. E dentro dessas 7 frases, uma delas é: Eine davon ist Eli, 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 lama Eli, sabachthani. Traduzindo é: Deus meu, Gott, mein Gott, por que mein me Gott, desamparaste? warum hast du mich verlassen? E diz a Bíblia Und die Bibel sagt, que ele entregou hatte o seu espírito a Deus. sein Geist gegeben. E Gott Mateus gegeben. 27:51. Und Matthäus
27 e 51. 27, 51. A Bíblia vai dizer esse momento exato o que aconteceu. Und die Bibel sagt genau, was passiert ist. Após Jesus entregar o seu espírito ao Pai, Als seinen Geist zum Vater gegeben hat. e eis que o véu do templo se rasgou. Und siehe, das Vorhang des E Tempels eis que o zerriss. véu do templo se rasgou. Der Vorhang des Tempels De alto zerriss in a zwei baixo. Stück, von oben bis unten. E tremeu a terra. Und die Erde erbebte. E fenderam-se as Und die pedras. Felsen zerrissen. Percebe que o véu do templo, Seht ihr, dass dieser ele não Vorhang, rasga de baixo para cima. zerreißt nicht von unten nach oben. O véu do templo se rasga Der zerriss sich de alto von oben a baixo. nach unten. Não foi da direita para a Und esquerda, auch nicht von rechts nach links. nem da direita para a Nee, esquerda, von links nach rechts. mas é do alto para baixo. Aber von oben nach unten. É Deus mostrando que Und Gott will es zeigen, a salvação não é obra humana. dass die Errettung ist nicht eine Werke A der salvação é obra Mensch. divina. Die Errettung ist eine Werke. A salvação não é da terra para o céu. Das ist nicht von Erde. A salvação é do Himmel. céu Die Errettung para a terra. kommt von Himmel zu Se Erde. rasga de baixo para cima, Wenn es zerreißt von unten nach oben, poderia dizer, konnten wir sagen, é obra humana. ah, das ist eine Werke des Menschen. Mas não, rasga do alto a Aber baixo. er zerreißt sich Para von dizer, oben nach unten zu A sagen, salvação é obra divina. dass die Errettung ist eine Werke O sacrifício verdadeiro und der wahre Opfergabe. estava sendo imaculado na cruz do Es Calvário. wird vollbracht in das O Kreuz. véu do templo se rasgou, Und dieser Vorhang ist zerrissen worden. significando que Jesus Bedeutet, dass Jesus, abriu o caminho para a der hatte humanidade. den Weg für die Menschheit aufgetan. Aquilo que antes precisávamos de sacerdotes Wie damals, wir brauchten Hohepriester, para chegar à presença de um Deus, das Gegenwart reinzutreten. o verdadeiro sumo Und sacerdote, der wahre Priester, não segundo a ordem de Arão, nicht wie der Stamm Aaron oder von Aaron, mas segundo a ordem de Melquisedeque, auch in der Ordnung von Melchisedek. estava preso numa cruz Der para rasgar o véu Vorhang zu diretamente ao zerreißen Pai, und uns den Weg por zu intermédio dele. durch ihn. Como diz Timóteo, capítulo de número Wie 1, Timotheo Kapitel 1. versículo 2, capítulo 2, versículo 5, Kapitel 2, Vers 5. Paulo escrevendo a Timóteo, ele Paulus diz: schreibt zu Timotheo, há um só Deus es gibt nur ein e einziger só Gott mediador und nur eine entre Deus e os die uns zwischen den Menschen Jesus und Gott Christus, steht. Homem. Das ist Jesus Christus, der Mann, der Ele rompeu o Mensch. véu, Der hatte diese ele rompeu a zerreißt separação und er hatte diese Trennung weggemacht. por intermédio do seu sacrifício. Durch seine Opfergabe Ele nos redimiu diante do Pai. hat er uns den Weg E por meio freigemacht dele und uns befreit. Und temos durch ihn acesso wir diretamente com o haben trono da freie glória. Bahn zu Gott. Só que em Hebreus, Aber in capítulo Hebräer, 6, Kapitel 6, versículo 19, Vers 19, o autor aos Hebreus também menciona sobre este véu, er spricht auch hier über diese Vorhang. ao qual o autor aos Hebreus diz, Er sagt, ao qual temos welche wir como als eine âncora da sichere alma, und feste Anker der Seele haben, segura der auch e firme. das Innere des Vorhangs que penetra hineingeht. até ao interior do véu, onde Jesus, o nosso precursor, Wohin Jesus entrou por nós als Verläufer für uns eingegangen ist e feito eternamente sumo sacerdote, welcher Hohepriester geworden in der segundo a ordem Ewigkeit de nach der Melquisedeque. Ordnung Melchisedeks. Hebreus capítulo 10, versículo 19 e 20. Hebräer Kapitel 10, 19 und 20. O autor aos Hebreus ele continua Und er spricht weiter. dizendo: temo, pois, Da wir nun, Brüder, irmãos, a ousadia para entrar no santuário Freimütigkeit haben zu pelo Eintreten sangue de in Jesus, das Heiligtum durch das Blut pelo Jesu, novo e vivo caminho auf den neuen und lebendigen Weg, que ele nos
consagrou welche uns eingeheilt hat pelo véu. durch den Vorhang hin. Isto é, Das ist pela sua carne. sein Fleisch. Ele carregou uma cruz que Hat ein Kreuz não getragen, era dele. der gehörte ihm nicht. Ele recebeu o cravo nas mãos, Hatte diese Nägel in seine Hände cravo nos pés, und in seine Füße. uma coroa de espinho em vez de uma coroa de glória, Krone von Dornkrone. para pagar um preço que era meu, Und einen Preis zu bezahlen, para pagar um die preço dir que era seu. gehörte. Ein Preis, der dir A cruz gehört. não era dele, Diese Kreuz gehörte ihm a cruz nicht. era minha, Diese Kreuz gehörte a cruz mir era sua. und dir. Mas como o sacrifício precisaria ser perfeito, Aber diese Opfergabe sollte Isaac perfekt não sein. poderia ser esse sacrifício. Isaac konnte nicht diese Opfer Abraão não sein. poderia ser esse Abraão sacrifício. auch nicht. Moisés também não poderia ser esse Mose auch sacrifício. nicht. Elias não poderia ser esse Elias sacrifício. auch nicht. João Batista também não poderia Johannes ser esse der sacrifício. Täufer konnte das auch nicht, diese Opfergabe Mas João geben. Batista não foi sacerdote, Aber Johannes der Täufer, der war kein Priester. mas ele era filho de sacerdote. Aber war ein Sohn von einem Priester. Como um filho de sacerdote, Und als Sohn Priesters, ele conhecia o cordeiro. konnte schon, der weiß, was diese Lamm De repente, João bedeutet. Batista está batizando as margens do Rio Jordão. Und eines Tages, der Johannes der Täufer hat den Quando ele Jordan observa, tem vindo um homem getauft. em sua direção. Kommt ein Mann in seine E João Richtung. Batista diz, Und Johannes sagt, parafraseando, eu não sou sacerdote, ich bin kein Priester. mas eu conheço o tato do cordeiro de longe. Aber ich kenne Eis aí o das cordeiro Lamm de von Deus, weit. Und que tira o pecado do das mundo. Ele levou o meu e o seu pecado na cruz do Calvário. Ele nos redimiu Und hat uns gereinigt. diante do Pai. Aleluia. E por meio dele, Und durch ihn o véu foi rasgado, diese Vorhang A separação. geworden. Und diese Trennung que impedia de termos acesso a Deus. verhindert hatte, den Weg frei zu haben zu Gott, Jesus Cristo rompeu na cruz do hatte Calvário. Jesus diese Vorhang Quando o frei véu se gemacht. rasga do alto a baixo, Und als dieser Vorhang sich zerreißt, von oben nach unten, era Deus dizendo: dann sagte Gott a damit, partir de agora não precisa pegar mais um cordeiro e ir ao templo. jetzt braucht ihr nicht mehr eine Lamm zu nehmen und A partir de agora não zum Tempel zu precisa gehen. mais consultar sacerdote. Und jetzt braucht ihr keine Hohepriester mehr zu A partir de befragen. agora, Ab você jetzt tem livre acesso. du hast eine É por intermédio do freie meu Bahn. filho amado. Du hast eine freie Bahn durch É por intermédio do meinen nosso geliebten Salvador. Sohn. É por intermédio daquele Erretter, que foi pendurado na cruz do Madeira. der sich am Kreuz E levou o genagelt meu e war. o seu pecado. Und er hatte meine Sünde Que und nos eure redimiu Sünde. diante do Pai. Und er hatte uns dann befreit. E que quando ele subiu ao Pai, Und als er zum Vater gegangen ele ist, deixou uma ordem e uma palavra. der hatte eine Ordnung gegeben. Atos capítulo 1, versículo de número 8. Apostelgeschichte 1, Vers 8. Ficai em Jerusalém, Bleibt in até Jerusalem. que do alto seja revestido Bis de ihr poder. von oben, E ihr serei werdet minhas jetzt testemunhas Macht und ihr werdet mein na Zeuge Judäia, sein in Judäa, Samaria, Samaria até os confins da und bis terra. am Ende der Welt. Isso se cumpriu. Und das ist wirklich passiert. Mas quando Jesus está na mesa na última ceia, Aber als Jesus in das letzte Em João 14 ele também war, diz in Johannes 14, uma sagt, eine Verheißung, não se turbe o vosso coração. sei nicht betrübt, Crede em in eurem Deus e Herzen. também em mim. Glaubt an Gott und auch an mir. Na casa do meu pai há In muitas das moradas. Haus meines Vaters. Se não fosse viele assim, Wohnungen. Wenn nicht so não wäre, vou teria dito, ich hätte euch nicht Bescheid Que irei. gegeben, dass ich gehe. mas vos preparei. Aber ich habe lugar. ein Ort E onde eu für euch estiver, vorbereitet. vós Und estejais wo também. ich hingehe, Em breve, breve. euch auch sein. Aleluia. Em breve, breve, Und bald, a última trombeta soará. das erste Mal, das letzte Mal, Os mortos em Cristo alle, die im Tod gestorben Ressuscitarão sind in primeiro. Gott, die werden erstmal auferstehen. e depois eu e você, esse crente que está do teu lado, Du, die subiremos, wir werden seremos arrebatados und wir werden para o encontro com Ele und nas nuvens mit ihm trennen in e die estaremos Wolken com Ele und wir werden bei ihm sein. para sempre. Für immer. O véu foi Und rasgado. diese Vorhang ist zerrissen A worden. palavra Ló significa o quê? Lot bedeutet O véu. Schleier. Quando Abraão se separa de Ló, Und als Abraham sich Abraão von tem ihm visão. trennt,
Porque o véu foi rasgado. Abraham hatte wieder diese Vision Quando Gottes. Jesus morre na cruz, Und als Jesus am Kreuz o véu do gestorben templo é ist, rasgado. diese Schleier ist É Deus dizendo para mim e para você. Und Gott will uns Temos livre sagen, acesso wir por haben intermédio jetzt do freie meu Bahn filho ao durch Pai. meinen Sohn Jesus. Eu não preciso mais de sacerdote. Ich brauche keine Hohepriester mehr. Eu e você temos. Du und ich. Não um wir haben, sacerdote, wir haben nicht nur einen Priester, mas um sumo aber sacerdote. einen Hohepriester. Segundo a ordem de Melquisedeque. In der Ordnung Ele morreu por meu e pelo seu Weil pecado. ist für mich, für meine Sünde gestorben und E für todo deine aquele Sünde que nele gestorben. crê Und der ihn glaubt, não pereça, der werde nicht verloren mas que gehen, tenha a vida eterna. aber ihr werdet das ewige Leben Já foi empfangen. mencionado na escola bíblica Wir dominical. haben schon in die Bibelschule Eu quero gelernt. concluir dizendo: Und ich möchte zu Ende gehen und a sagen, minha esperança e a sua und esperança meine Hoffnung, deine Hoffnung não está na terra. ist nicht hier in dieser Erde. A minha e a sua esperança Alle Hoffnung não está no teu emprego. ist nicht in deinem Job. A minha e a tua esperança Unsere Hoffnung não está no futuro. ist nicht in die Zukunft. A minha e a tua esperança Unsere alle Hoffnung é a vida eterna. ist das ewige. O que dará Glória a Jesus. Aleluia. eu ao Senhor Was kann ich denn hergeben? por todos os benefícios que Ele Für tem alle feito a seine mim e a você? Güter, die uns getan hat. Nós não temos nada para oferecer, Wir haben nichts zurückzugeben. a não ser os nossos pecados e pedir que Ele Nur tenha graça e misericórdia sobre as nossas Unsere vidas. Sünde ihm abgeben und dass er barmherzig ist Porque mit foi isso que Ele uns. levou na cruz do Weil Calvário. das hat er am Kreuz Aquilo que genommen. outrora merecíamos, Alles, was wir damals wir verdient haben, Ele carregou sozinho. das hat er alleine auf sich getragen. E aquilo que não merecíamos, Und alles, was wir nicht verdienen haben, Ele nos concedeu mediante uma promessa. hat er uns gegeben durch seine O Verheißung. Espírito Santo de Deus que habita dentro Der de mim Heilige e dentro de Geist, der você. lebt in mir und in E é dir. Ele que nos manterá Und der würde uns com essa chama acesa, mit diesem Feuer, aguardando, anseando o momento Feuer, und wir warten diesen que Ele Moment, voltará para buscar a dass sua er igreja. wieder kommt, um seine Que Gemeinde Ele zu voltará para holen, buscar. weil er wird wieder kommen. Não placa de igreja, Ist keine Name der Gemeinde, Não uma kein denominação. Schild, keine Denomination mas Ele von vem einer buscar uma Gemeinde, igreja, uma noiva, aber er holt que esteja com seus princípios estabelecidos em Sua palavra. eine Braut, die lebt, wie seine Wort entspricht. Que aquilo que está escrito aqui, Weil das alles, die hier geschrieben steht, homem nenhum pode alterá-lo. keine Menschen kann das verändern. Porque tudo que está escrito aqui Alles, was hier drin steht, irá se cumprir. es würde in Erfüllung gehen. Passa céus e terra, Kann Himmel und mas a Erde minha palavra não vergehen, passará. aber das Assim Wort diz o Gottes Senhor. wird Agradeço minha língua por em nome de Jesus.